Dos jardins de Ipanema, a mais bonita flor. Linda. Esperta. Amiga. A preferidinha. E às vezes. Teimosa. Às vezes. Preguiçosa. Às vezes. Difícil de conversar. Mas de qualquer jeito. A gente sempre vai te amar. Tá tudo bem, tá tudo certo, tá tudo direito. Pois no final das contas... Ninguém é perfeito. Querida. Amada. Adorada princesa Roberta Estoliar. Você é a irmã... E cunhadinha. Que nós não cansamos de amar. Através desse singelo vídeo, nós viemos te dizer muitas felicidades... E parabéns pra você. Feliz aniversário, Rô! Rô, a gente te ama. Tudo de bom. Muitas felicidades, que você tenha um dia muito legal, que a sua mãe prepare um vídeo, uma surpresa muito legal para você e que quando essa chatice passar desse corona, que a gente possa curtir juntos, tá? Beijo. Saudades. Beijo. Tchau, grande. Rô. Tchau. Oi, Roberta. Queremos desejar um feliz aniversário, de muita saúde, com muitas alegrias. Nós ficamos muito felizes de saber que vocês já estão vacinadas, né? E a gente também já está nesse caminho, que aí significa que está cada vez mais próximo aí para a gente poder se encontrar, se abraçar e comemorar tudo aquilo que ficou para trás, que a gente vai ter muitas oportunidades aí para brindar. Ah, mano, preciso nem dizer que você mora no meu coração, né? Nós vamos comemorar muito, muito, muito. Beijo! Beijo! E nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você, nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. E Roberta, Roberta, e faz Elia! O dia do seu festa, é o seu aniversário. Data perfeita para expressar tudo de bom que desejamos a você. Que este ano novo seja especialmente feliz. Que sua estrela nunca se apague e que seu coração tão belo esteja sempre repleto de amor. Que seus mais lindos sonhos se realizem e que você continue assim. Uma pessoa especial, iluminada, que transmite alegria a todos que convivem com você. Sinto uma grande felicidade em poder transmitir o meu carinho neste dia tão importante de sua vida. Tenha um maravilhoso dia e feliz aniversário. Parabéns, parabéns, Robertinha! Que papai do céu abençoe você sempre, minha linda. Muita felicidade. Muita saúde. Muitos anos de vida pra você. E muito amor. Oi, Robertinha. Parabéns pra você, meu amor. Um beijo. Tchau. Te amo. Parabéns, Robertinha. Tudo de bom. Um beijo. E parabéns, Roberta Estoliar, minha irmã. Linda, maravilhosa, que eu amo demais. Você sabe que mora no meu coração sempre. Que a gente está sempre junto aqui, ó, no sentimento. Sabe que eu te desejo tudo de bom, muita alegria nessa caminhada, que você continue sendo essa pessoa poderosa, maravilhosa, encantadora, esse raio de luz em nossas vidas, tá bom? Eu sei que tem um fã-clube ao seu redor te amando, porque você é essa artista, essa luz, essa coisa mais linda e especial da minha vida. Te amo demais, você é minha fada. Tudo parabéns. De bom, Roberta. Feliz aniversário. Beijo no seu coração. Uhul! Beijo. Oi, Roberta, linda! Tô passando aqui para te desejar um feliz aniversário. Tudo de bom. E agradecia por você ser minha afilhada, você ser tão amorosa, tão carinhosa, emotiva, doce. E desejo tudo de bom para você. Muita saúde, muita paz, muitas alegrias. Você merece. Meu coração é seu. Um beijo. Coraçãozinho. Oi, prima de coração, tô aqui para te desejar um feliz aniversário, muitas alegrias, um grande beijo, parabéns!
Parabéns, feliz aniversário. Tudo de bom para você, muitos anos de vida, eu te amo. Roberta, querida, minha querida sobrinha, hoje é seu dia. Hoje é o dia do seu aniversário. Eu te desejo muita paz, muita luz, muito amor no seu caminho. Você é muito especial para mim, para a Anne. Tem um carinho assim, a gente tem um carinho enorme assim por você. Você ocupa um lugar muito importante em nossos corações. E agora a gente quer fazer uma pequena homenagem a você. Parabéns pra você, nesta data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você, nesta data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. É big, é hora, é hora, é hora, é hora, é hora. Robertinha! Parabéns, Roberta. Chegou seu dia. Tudo de bom. Tudo de bom para você e para tua família. Para todos que estão mais perto de você e que em breve estejamos pessoalmente podendo mostrar o nosso carinho que a gente tem por você. Que você tenha muita felicidade e que esteja muito próximo das coisas voltarem ao normal, tá? Um beijinho do tio Caluf, tchau. Oi, Roberta, parabéns para você, tudo de bom, muitas alegrias, saúde, coisas gostosas hoje no dia do aniversário para você. Eu vou aí buscar um pedaço para mim também de bolo. Tem bolo? Querida, te amo muito. Saúde, saudade, que essa pandemia não acaba para a gente poder se ver. Dá um abraço apertado. Beijo e queijo. Comporte-se bem para não haver barulho no chateau, viu? Tá bom? Beijinho, meu amor. Tchau. Ô, Robertinha, cadê você? Eu vim aqui só pra te ver. Parabéns, minha sobrinha querida. Hoje é um dia muito especial, é o seu aniversário. E eu queria te dizer que eu te amo muito, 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 muito. Desejo tudo de bom pra você. Só coisas boas na sua vida. E que você é muito querida. Assim que passar essa pandemia, nós vamos matar as saudades, tá bom? Um sorvete enorme que eu vou comprar para você, tá? E olha, eu te desejo tudo de bom. Olha o que eu tô mandando. Um coração especialmente para você, tá bom? Te amo, te amo, te amo, te amo, te amo, sobrinha do coração. Beijo, parabéns, tá? Beijão! Oi, Rô, tudo bem? Como você está? Olha, eu tô sabendo já que você já tomou a primeira dose da vacina. Em breve você vai conseguir tomar a segunda dose também. E no aniversário do seu do ano que vem, eu já quero comemorar daquele jeito que a gente sempre fez. Se reunindo, indo num restaurante, almoçando ou jantando. Tá? Queria desejar para você felicidades, parabéns, tudo de bom para você, muita saúde. E que em breve a gente possa estar junto, todo mundo, tá bem? Um beijo grande para você, muitas alegrias, tá? Beijo, te amo, Rô. Oi, Rô, parabéns. Muita saúde, felicidade, muita saudade de você. Eu e Maria estamos te mandando um beijo. Maria tá trabalhando, não pôde estar aqui nesse vídeo, tá? Saudade, assim que a gente se encontrar, vamos comemorar em dobro. E seu presente também vai ser em dobro, tá bom? Te amo. Beijo. Oi, Betinha, tudo bom, meu amor? Parabéns, muitas felicidades, tudo de bom pra você. Esse ano ainda não deu pra gente comemorar junto, mas ano que vem vamos comemorar com certeza, tá bom? As meninas estão mandando um beijo, mas estão com vergonha de aparecer. Um beijo, querida. Parabéns, Roberta. Tudo de bom, minha querida. Beijão, tá? Felicidade.
Roberta. Oi, Roberta. Parabéns. Parabéns pelo seu dia. Tudo de bom, felicidades. Nós estamos separados fisicamente, mas no pensamento e no coração estamos sempre juntos, viu? Mas assim que puder, que acabar essa fase da pandemia, vamos fazer uma festinha, vamos comemorar. Tá e bom? O abraço vai ser pessoalmente, não virtual. Muitos tudo de abraços bom. Abraços e beijos. Beijos. Tchau. Tchau, tchau. Oi, Roberta, querida. Aqui é a tia Ruth. Um beijo no teu coração de saudade. Mas hoje vamos falar do seu aniversário. Eu quero que você receba todas as bênçãos do mundo. Grandemente, meu amor por você, de amor e luz. Um feliz aniversário, viu? E eu espero que a gente se veja breve, se possível, né? Felicidades, meu amor. Que prazer. Muita saudade de você e da mamãe, tá? Feliz aniversário, lindinha. Roberta! Quanto tempo! Que saudades! Parabéns! Muitas felicidades! Esse dia muito especial é o dia do seu aniversário. Que você tenha muitas alegrias. Te desejo paz, amor, muita saúde. E em breve estaremos juntas. Eu quero te dar um abraço muito apertado. Um beijo! Oi, Roberta, querida. Aqui é a tia Ruth. Um beijo no teu coração de saudade. Mas hoje vamos falar do seu aniversário. Eu quero que você receba todas as bênçãos do mundo. Grandemente, meu amor por você, de amor e luz. Um feliz aniversário, viu? E eu espero que a gente se veja breve, se possível, né? Felicidades, meu amor. Que prazer. Muita saudade de você e da mamãe, tá? Feliz aniversário, lindinha! Oi, Rô! Tô passando para mandar um beijão para você pelo seu aniversário, querida. Muita saudade, esperando que no ano que vem isso já tenha acabado. Porque dois aniversários assim ninguém merece, né? Tenho certeza que a gente vai ter saúde para estar junto ainda muitas e muitas vezes, tá bom? Um beijo, te amo muito, tudo de melhor para você.